vendo o que eu tô Mas tá com live? 39. Eu não acredito que você continuou. Giovanna, você não tá jogando Clash Royale? Parou? Nossa, você para bem a hora que eu volto. Faz tempo que eu parei. Nossa. Faz mais de 5 meses que eu não jogo. Antes de ontem eu voltei a jogar. O meu mapa, eu não tenho mais graça. Eu mal começo a partida e já ganho, não tem mais graça. É sério. Restart então. Você é tão boa. Tá doida? Aí eu perco metade das partidas. Mas como eu falei, quer saber? Eu não jogo mais nesse modo. Eu só perco. Eu comecei a jogar em dupla, sabe? Daí eu comecei a ganhar mais. É que também os baús lá é muito caro. Isso Por favor. Tá bom, se eu chegar em casa e tiver memória, eu instalo. Posso ler? Pode. Se eu Qualquer coisa você instala. Não, Segue todo mundo, que daí cada um vai. Giovana, eu tô esperando. naqueles dias, Maria partiu apressadamente para a região montanhosa, dirigindo-se a uma cidade de Judas. É Judas? Ela encontrou na casa de Zacarias e Isabel. E saudou Isabel. É 41. Por que você repara no cisco que está no olho de seu irmão e não percebe Mas eu tô no 41. É que a Bíblia é diferente. E tá em isso? Tá errado? Tá em 1, eu marquei no 6. Nossa! Então vai ter que voltar tudo de novo? Peraí. Vamos começar, tô já confuso. Tá confuso. Vamos começar. Não, tem que ler bem certinho. Vou ler. A Giovana veio? Não, a outra. Porque senão depois vai alguém da sala e falar pra irmã que nós estamos falando. Cadê?